Então é isso, rapaziada. Depois de praticamente um mês longe do canal aqui, por alguns motivos pessoais, que eu já vou esclarecer pra vocês, eu tô de volta e pra mostrar pra vocês uma coisa bem bacana que a gente recebeu de uma loja da China, que é esse microfone dinâmico aqui da Fifine, modelo AM8, eu já vou mostrar tudo pra vocês. Mas antes, só pra contextualizar aqui, eu precisei ficar um tempo afastado do canal, porque eu tinha quebrado essa mão aqui, e eu coloquei o gesso de uma forma que eu não conseguia usar mouse para poder editar os vídeos. E tem bastante coisa aqui no caso que eu preciso fazer o unboxing ainda. Então, como eu tava com a mão, né, meio que impossibilitado de usar, eu acabei optando em dar um tempo. Então eu esperei, fiz o tratamento certinho. Eu ainda tô um pouco zoado, não tô 100%, tá? Mas enfim, rapaziada, esse vídeo aqui não é pra falar sobre isso, é só pra contextualizar. Esse mês que eu fiquei fora foi basicamente por um problema de saúde. Então, sem muita enrolação, no vídeo de hoje a gente vai abrir esse carinha aqui que a gente recebeu da Fifine, que inclusive também eles já estavam até me cobrando do review desse produto aqui. Vou mostrar tudo pra vocês, a gente vai fazer um unboxing junto aqui, mas antes, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal se ainda não for inscrito e deixem nos comentários aqui o que vocês acharam de mais esse vídeo, tá? Vou pedir para vocês ativarem o sininho também, porque tem muita, mas muita coisa para mostrar para vocês ainda e para vocês não perderem nada disso, nada de nenhuma novidade, ativem o sininho e se inscrevam aqui no canal, beleza? Então, sem muita enrolação, já vamos passar para o unboxing desse nosso novo integrante aqui do setup. Então, já começando no unboxing aqui, eu já tinha aberto, tá? Pra poder testar e ver, porque eu tava muito ansioso quando ele chegou. E como eu falei, eu tava contundido. Então eu não conseguia gravar. Mas, como eu tava muito ansioso e não queria esperar eu tirar o gesso da mão, eu abri pra poder utilizar, tá? Ele veio nessa caixa de papelão, tá? Bem simples, acho que vocês estão conseguindo ver. Ela só tem a textura mesmo da impressão, dos detalhes do microfone, tá? Mas é uma caixa bem simples. Não sei se essa caixa vem em todos os modelos ou se são só alguns modelos, como por exemplo para influencers, eles mandam dessa forma, tá? Posso estar falando besteira, mas a Fifine sempre capricha muito bem nas caixas. Então, posso estar falando besteira. Mas enfim, rapaziada. Esse aqui é o AM8, tá? É o AmpliGame AM8 da Fifine. Tem aqui o nome da marca, Fifine ou Fifine, como vocês preferirem. Que é um microfone dinâmico, tá? Você pode utilizar ele tanto com USB-C, quanto aqui via XLR, se você tiver uma mesa de som ou coisa assim. Então, sem muita enrolação, a gente já vai fazendo o unboxing dele aqui e só passando um pouquinho da embalagem para vocês verem, que na verdade é bem básico, tá? Tem alguns detalhes só impresso, mas sem muita enrolação a gente já vai abrir aqui. E aqui na parte de dentro a gente já se depara com um guide, né? Um manual, aqui também explicando tudo certinho, a questão de selecionar o dispositivo padrão, enfim. Aqui é um tutorial bem básico e bem didático de como ele funciona, os botões também. Aqui a questão do RGB, que eu também já vou mostrar para vocês, mas enfim, é basicamente um manual que a gente sabe que a gente não usa, tá? E aqui também tem mais um cartãozinho, meio que um cartãozinho visita, tá? Da Fifine, mas vou deixar ele de lado aqui porque esse não é o foco do vídeo, tá? Na parte de cima, vou tirar um pouco isso aqui de lado. Na parte de cima a gente tem essa base, tá? Que eu acredito que seja, se não for alumínio, é um plástico bem rígido. E aqui na parte de baixo, acredito que vocês estejam vendo, ela é completamente emborrachada, tá? E ela tem esse parafuso aqui, que eu já vou mostrar pra vocês também pra que que serve, tá? Então, na parte de cima veio só essa base aqui. E continuando com o nosso unboxing, tirando essa parte de cima, a gente já se depara tanto com o cabo, né, que a gente vai utilizar na alimentação do nosso microfone, quanto aqui direto no microfone, tá? Então eu vou tirar aqui. Aqui na caixa a gente já não tem mais nada. E aqui está o nosso Fifine AM8. É um microfone muito bonito, tá? Inclusive já está até um pouco sujo aqui, porque como eu disse, já estava utilizando. E aqui existem alguns botões que depois eu vou mostrar para vocês em funcionamento. Aqui no caso é um touch do Mute. Eu acho que vocês estão conseguindo ver através da filmagem aí, é um touch do Mute. E do outro lado
A gente tem a questão do botão da iluminação e de ganho e aqui do retorno que a gente consegue também monitorar, tá? Aqui também eu já vou mostrar as entradas. Na lateral ele tem um escrito da Fifine aqui, vocês estão conseguindo acompanhar, tá? E ele é de um plástico bem rígido, tá? Muito bem acabado, qualidade excepcional. E aqui já é um metal, tá? Então eu acredito que tanto essa base quanto esse suporte aqui, eles sejam de um metal muito bem feito, tá? Muito bem, muito rígido, né? Aliás, ele tem também esse suporte aqui, né? Obviamente que vocês já conseguiram ver, que é um suporte para a gente direcionar ele para onde a gente quiser. E lembrando também que ele é um microfone dinâmico, então ele vai captar aqui somente a parte da frente. A gente tirando essa espuma aqui, vocês conseguem ver, tá? No microfone, ele só vai captar na parte da frente aqui. Então, tudo que tiver ao redor e na parte de trás, ele não capta para não sair aí no seu áudio, na sua gravação, no seu podcast, enfim. Então, esse aqui é basicamente o microfone. Já vou mostrar para vocês ele em funcionamento. E aqui, a parte de baixo, a gente tem algumas conexões também, tá? Aqui a gente tem, como eu falei para vocês, a parte do monitoramento. Então, se você colocar um fone de ouvido aqui, você consegue monitorar em tempo real a sua voz e controlar o volume dela aqui, tá? A gente tem também a opção do USB-C, que no caso é o que eu vou utilizar aqui como alimentação, porque eu não tenho uma mesa de som, não tenho um mixer, enfim. Então, para poder utilizar o XLR. E ele tem também o XLR. Caso você tenha, como eu acabei de falar, uma mesa de som, um mixer, alguma coisa assim, você pode utilizar ele via XLR. No meu caso, eu vou utilizar ele via USB-C, porque para mim aqui, no caso, já tá de ótimo tamanho, tá? E essa basezinha aqui serve para basicamente você que não tem um braço articulado. Se você comprar esse microfone, você já está muito bem resguardado, afinal ele tem essa base aqui muito boa, de ótimo acabamento, de ótima qualidade, e você já tem o microfone aqui pronto para ser utilizado. Basta você parafusar ele aqui, colocar na mesa, ligar ele no USB e pronto. Aqui no caso eu já estaria conseguindo utilizar o microfone, regulando aqui de acordo com a forma que eu prefiro de ganho, enfim, de RGB. Eu posso deixar ele preparado aqui. E no meu caso, obviamente, eu tenho o braço articulado, tá? Não vou precisar utilizar esse suporte aqui. Mas basicamente aqui, se ele tivesse ligado, eu já conseguiria gravar o meu vídeo, fazer a minha videoconferência, enfim, falar no Discord com alguns amigos. E aqui também a gente tem algumas regulagens, tá? Então se ele vier um pouco solto aí, você consegue apertar, ou se ele vier muito apertado, você consegue soltar para melhorar nesse movimento aqui, tá? Então esse aqui é basicamente o microfone. Agora eu já vou partir para a parte de ligar ele no nosso computador para mostrar para vocês tanto ele ligado quanto ele funcionando, tá? Então bora lá! Então vocês viram como é fácil fazer a instalação. No caso, eu coloquei no meu braço articulado aqui. É só simplesmente rosquear aqui. No meu caso, eu organizei ele aqui com uns velcros que eu tinha e pronto, ele já está aqui pronto para o uso. E agora eu vou mostrar para vocês a qualidade do áudio desse carinha aqui. Então é o seguinte, rapaziada, eu já conectei o microfone aqui, tá? Eu já liguei ele aqui também no meu headset. Tirei o headset do Mixamp para eu conseguir monitorar, tá, o que eu estou ouvindo. Esse áudio agora que vocês estão ouvindo é do AmpliGame, tá? Eu vou intercalando também junto com o nosso Holy Land. Eu sei que não tem nada a ver, são dois microfones com uma proposta completamente diferente. Só que eu quero mostrar para vocês a diferença que dá, tá, em um ambiente fechado aqui. Eu posicionei a minha câmera num ângulo que dê para vocês me acompanharem e é o ângulo que geralmente eu costumo fazer as minhas lives, tá? O nosso microfone, ele já está conectado aqui. Então, eu vou conversando com vocês e vou mexendo aqui também nas configurações para vocês irem acompanhando, tá?
Falando um pouco sobre o microfone, por ele ser um microfone dinâmico, ele capta somente o que vem da frente. Tanto que vocês podem ver a diferença quando eu estou virado diretamente para o microfone. Se eu faço assim, ele continua captando, ainda legal, só que muda completamente. Então, se eu virar aqui frente a frente com o microfone, é onde ele vai captar com maior qualidade, tá? Aqui eu não tenho um ângulo muito bacana, então para mim aqui eu acredito que se eu deixasse ele na base ficaria bem melhor de eu usar, tá? Porque aí ele ficaria aqui na minha frente e o áudio captaria da forma que ele deve ser capturado, tá? Lembrando que coisas que estão ao redor, como por exemplo um estralo de dedo na lateral do microfone, vocês ainda conseguem escutar, mas de forma muito mais baixa, tá? Tô estralando os dedos aqui na parte traseira, tá? Do microfone. Sem muita distância. Então, é um microfone perfeito para você que quer fazer a sua live, fazer a sua videoconferência, enfim. E você tem um espaço muito barulhento. Isso aqui pode te salvar demais, tá? Afinal, é um microfone de extrema qualidade. Ele já acompanha também essa espuma, né? Praticamente um dead cat aqui para a gente não... Para não estourar, né? As gravações. Então, obviamente, eu vou deixar porque já veio com ele. Então, para mim também é bem útil. Daqui a pouco eu vou mostrar também algumas das funções dele de iluminação. E para mostrar de pertinho para vocês, tá? Lembrando também que ele tem o botão Mute Touch. Então, se eu clicar... E esse microfone, o touchzinho dele é bem sensível, tá? Então, basta você chegar perto, ele já ativa. Então, você precisa ficar bem esperto quanto ao mute. Se você estiver fazendo alguma gravação ou alguma live ou coisa assim, você fique muito esperto com a questão do mute. Porque se você esbarrar, bater o braço, enfim, você vai fazer mutado. Então, prestem muita atenção nisso, porque é bem sensível, tá? E essa aqui é a qualidade do AM8. Com o ganho no último, tá? O ganho tá no último. Eu tô uma distância aqui mais ou menos de um palmo do microfone. E eu vou diminuindo aqui para vocês conseguirem acompanhar o quão bom é a qualidade dele, né? E você consegue também regular o ganho do microfone aqui de pertinho. Então fica tudo muito fácil, muito acessível. Eu acredito que nesse volume aqui que esteja... seja o ideal, pelo menos para mim, pro meu espaço aqui. E a gente também conta com o volume do monitoramento. Então, se você quiser aumentar o volume que você escuta aqui, você aumenta caso você queira tirar, para você não atrapalhar, né? Para você não se atrapalhar se ouvindo a si próprio. Você pode tirar, abaixar o volume ou até mesmo desplugar, tá? Você pode tirar o microfone, o headset ou o seu fone de ouvido aqui do microfone e você já vai parar de monitorar. Mas isso aqui é muito bacana para você ter noção do que está saindo no microfone, do que ele está captando, se está pegando coisa externa. Inclusive, nesse exato momento, estou lavando roupa, tá? Aqui do lado, na minha área de serviço. Então, vocês obviamente não estão ouvindo porque esse microfone aqui é sensacional. Então, agora a gente vai para a parte... do design dele, para eu mostrar mais de perto para vocês o quão incrível é esse microfone aqui. Então, para mostrar mais de perto para vocês o microfone, eu decidi colocar aqui na posição que eu acredito que eu vá utilizar depois de ter testado ele ali no braço articulado, que é nesse próprio suporte dele, tá? Afinal, ele fica na posição correta aqui, então, basicamente, só utilizar, tá? Aqui o meu ganho tá praticamente no último, tá? Então, se eu diminuir aqui, obviamente, diminui o volume que vocês estão me ouvindo. Mas eu vou aproveitar para deixar no último, porque aí vocês conseguem ver a qualidade do áudio e se tem chiado, tá? Se ele dá um chiadinho. Então, o ganho está aqui. Eu estou monitorando ainda através do headset, tá? E agora eu vou mostrar para vocês algumas coisas, como, por exemplo, a parte do RGB dele. Como eu tinha dito, aqui a gente tem um botão touch também, tá? Agora eu coloquei a minha câmera no manual para vocês conseguirem acompanhar aqui
de forma perfeita o sistema do RGB, tá? Como eu falei, aqui a gente tem um botão, a imagem está escura de propósito, tá? Aqui a gente tem um botão touch que a gente consegue ir alterando. Então, no caso, esse aqui é como se fosse um ciclo de espectros. Ele vai passando as cores, né? Uma por uma. A gente tem as cores fixas, que a gente consegue ir alterando também. Então, tá aí o vermelho, o amarelo, o verde, o laranja, né? O verde, o azul, um azul mais escuro, o rosa. Temos um amarelo e depois temos aqui também o chroma, né? Esse efeito chroma, o efeito onda, para a gente, se a gente quiser deixar também ligado, tá? Se eu segurar o microfone, obviamente continua funcionando, só que sem o RGB. Basta eu segurar, ele volta. Deixa eu ver, segurando mesmo. Basta eu segurar, ele desliga. Basta eu segurar, ele volta, tá? Então temos essa opção também. E o outro botão que ele tem é o mute, tá? Que ele também é touch. Então se a gente praticamente encostar, ele já troca o LED para vermelho e já indica, né, obviamente, que o microfone está mutado. Mas é bem sensível, tá? E como eu falei, às vezes a gente não precisa nem encostar, ele já aciona. Então a gente precisa ficar ligadinho nisso aí, beleza? Então eu acho que as informações foram essas. Caso vocês tenham alguma dúvida, deixem nos comentários. Então o vídeo de hoje foi esse, eu espero demais que vocês tenham gostado. Torno a dizer, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal se ainda não for inscrito. E deixem nos comentários aí o que vocês acharam de mais esse vídeo, de mais esse unboxing que a gente fez aqui de um recebido da China, beleza? Mas no mais é isso, até o próximo vídeo. Dessa vez eu não vou sumir, então já deixa o like, ativa o sininho também para vocês não perderem as próximas novidades, fechou? Então eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.